gente, estamos aqui com mais um episódio do Torneio Z. Então, meu queridão, presta atenção, já deixa muito like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho e passa no canal de todos os participantes, que eu quero ficar sabendo de todas as estratégias deles, tá bom? Então é o seguinte, faz isso tudo que eu falei e assiste o vídeo até o final, porque, meu queridão, eu tenho uma estratégia muito boa aqui, já que eu sou o Johnny Black, né? Eu vou virar o Super Saiyajin 3 e vou ficar mais forte que todo mundo, né? É claro que isso vai demorar um pouco, né? No último episódio eu cheguei aqui na Mac. Pra você que não assistiu, vai lá, tá aparecendo aqui no card agora, vai lá e assiste. Depois você volta pra esse vídeo. E eu consegui bastante carne, né? Já deixei algumas aqui assando também, pra mim pegar. Porque, meu queridão, é o seguinte, eu vou fazer logo todas as missões de Namek pra mim voltar pra Terra, porque eu gastei o TP. É assim, eu coloquei bastante esse TR aqui. Mas tenho mais 7 mil. Eu vou colocar aqui em com. E o resto que tem, eu vou gastar tudo aqui em Dex. Beleza? Beleza. Gastei tudo o meu TP. E agora eu vou conseguir TP novamente. Pra mim conseguir ir lá pra Terra. E aí, finalmente, comprar o meu Super Saiyajin Rosé. Então, é isso, meu queridão. Mas antes do Super Saiyajin Rosé, eu preciso fazer uma coisa que, meu queridão, eu preciso mais rápido que tudo. É pegar a marca Majin. Sim, a marca Majin, que é muito importante. Deixa eu pegar esse aqui, que eu nunca sei se eu vou precisar de carvão ou não. Esse carvão, cheguei minerando aqui e consegui ele, tranquilo? Então vamos lá, deixa eu comer aqui que eu tô com fome. Tá me dando uma fome miserável isso aqui, que eu não tô entendendo, tá bom? Eu não tô entendendo. Quando chegar lá na Terra, eu preciso comprar potente ou luck, preciso comprar bastante coisa. Então, meu queridão, já era pra ter comprado antes de chegar aqui, né? Vou virar Super Saiyajin 2 aqui, porque também no último episódio, pra quem não viu, eu comprei a transformação do Super Saiyajin 2. Então, meu queridão, o negócio aqui tá frenético. Vamos lá começar a missão aqui do modo Saga Dinamekia. Eu tenho que matar o Kui aqui agora e tá lagando. O que que tá acontecendo? Beleza, matei o Kui. Tranquilidade, tranquilidade, meu queridão. Vamos regenerar nossa vida aqui. Tranquilo. Ih, lagou? Lag? Lag? Alô, alô? Lag? Ih, lagou, hein? Ih, tá lagado, meu Deus, lagou. Lag, lag. Opa, tá um pouquinho lagado, gente. Tá um pouquinho lagado. Meu Deus, meu Deus. Tô lagado, eu tô lagado. Meu Deus, tô lagado. Beleza, deslaguei, deslaguei, deslaguei. Tranquilo, tranquilo, vamos lá, fornecer aqui of the evil. Agora eu tenho que matar o Zarbon. Beleza. Ah, esse Zarbon é o que fica gigante, né? Ah, saquei, saquei. Vamos lá, meu queridão, já... Meu Deus. Calma. Ele já deu dano pra caramba aqui. Meu queridão, ele desligou tudo. Oh, ele desligou. Ele destruiu tudo. Caramba, eu tô moscando aqui, gente. É porque eu olhei o chat, aí eu vi alguma coisa desligar ali. Aí eu meio que falei por cima, tá bom? Mas fica tranquilo. Tô normal, tô normal. Vamos sair ali daquele lado, porque aquele lado ali tá todo destruído já. E vamos pra próxima missão. Foi o Sake of the Evil. Agora a gente precisa matar o Zarbon. Esse... Mas o último não foi o Zarbon. Ah, é que são duas transformações dele. Entendi, entendi. Tá, eita. Ferrou um pouquinho, ferrou um pouquinho. Eita, isso aqui vai meio que prejudicar um pouco, né? Deixa eu vir aqui pra água. Beleza, as missões de Namek tá ficando mais difícil a cada hora. Meu Deus, ele não morre, velho. Pensei que eu ia morrer. Eu pensei que ia morrer. Tá, eu acho que eu já juntei. Nossa, ele me deu TP, hein, fi. Beleza, eu acho que eu já juntei TP o suficiente. Vamos lá. Super forma. Beleza, no máximo. Vamos ver aqui nosso Super Saiyajin 3. Super Saiyajin 3. Tranquilo. Tranquilidade. Sobrou ainda alguns TPzinhos ali, ó. Eu vou aumentar tudo em com aqui, meu queridão. Porque, meu queridão, não tá dando, não. Não tá dando, não. Deixa eu aumentar aqui também o meu... Meu... Will? Cadê meu Will? Aqui, aumenta o Will também. Vou aumentar aqui agora... O meu... deixa eu ver. Eu vou upar o meu Dex. E o que sobrar aqui, eu vou upar tudo em MND. Ferrou. Era pra me ter upado em SPI, hein, galera. Ferrou. Tranquilo, vai. Eu tô aqui com bastante vida agora. Quase 5 mil de vida. Mas vamos começar. Vamos continuar, porque ainda tem a Dodori. Ih, lagou. Lagou, lagou. Precisa tomar cuidado, que esse lag não vai ajudar muito, sabia? Nossa. Ferrou. Esse lag não vai ajudar muito. Esse lag não vai ajudar muito, mas matamos a Dodoria, beleza, tranquilo. Vem aqui, bichão. Me dê mais carne. Me dê mais carne, porque vocês só servem pra isso. Pra me dar carne, meu querido. Vamos lá. Pegamos aqui. Tamo bem forte até. Eu tô com Super Saiyajin 3, tranquilo. Tamo com 500 de dano. Meu queridão, esse aqui já tá... Tá louco, tá. Isso aqui eu preciso continuar. Eu preciso continuar porque... Sem aumentar nada agora. Sem aumentar nada porque eu preciso de TP. Eu tô precisando de TP o mais rápido possível.
Que eu preciso chegar na terra e comprar o que eu preciso, mano. E pode estar caro lá. Tá, vai, meu filho. Morre, Vegeta. Vai, Vegeta, morre. Ajuda a minha situação. Morreu? Beleza. Vegeta já foi. Comer aqui a carnezinha. Tranquilo. Vamos lá. For the sake of the evil. Agora eu preciso matar o Gudo. Beleza. Esse cara eu acho que não é tão forte. Então é só a gente matar ele bem rapidinho. Ele é NPC? Não, ele não é NPC, velho. Beleza. Nossa. Esses... Mano, essas skills que ele solta, mano, ferra tudo. Se você deixar várias dessas acertar você, acabou. Pode ter certeza, pode ter certeza. Tá, deixa eu matar esse dinossauro aqui, que tá de sacanagem, né? Tá de sacanagem, né, Dino? Vamos lá. Recom. Ah, é o carequinha lá. Nossa, eu odiava esse cara no Dragon Ball, véi. Vai, beleza, já morreu. Não acertou? Beleza, não acertou em mim, não. Beleza. Beleza, beleza. A vida foi quase pro brega ali, mas tá normal agora. Foi quase pro brejo, mas agora tá normal. Vamos lá. Mais um aqui, foi The Sake of the Evil. Agora vamos lá, Joyce e Butter. Dois agora, hein. Dois agora eu acho que vai ser um pouquinho difícil, hein, galera. Tá, vamos lá. Eu vou... Tem 200 mil, velho. Eu vou aumentar aqui um pouquinho mais no meu... Vou colocar aqui. Eu não sei se eu fiz a escolha certa, mas vou aumentar aqui um pouquinho o meu SPI, o meu Will, meu Con, bastante Con aqui, deixa eu aumentar aqui até bastante, e vou aumentar meu Dex também, beleza, gastei meu TP todo, não era pra me ter gastado, mas, eita, lagou, calma, beleza, eles estão ali parados, é só atacar agora, beleza, só atacar a skin, ah, os dois estão separados, tranquilo, tranquilo. Nossa, não é NPC. Nossa, pelo jeito que ele estava se movendo, pensei que era NPC, velho. Beleza, um já foi. Tem esse aqui agora. Eu sei que o mais difícil é o Goku, velho. O Goku é difícil pra caramba, velho. Tá, vamos lá. Olha o lag querendo me dificultar minha vida. Tranquilo, tranquilo, vamos. Eita, eita, eita. Vamos lá, beleza, matamos. Nice, tão bem forte até, né. Quase 1000 de dano, então, meu queridão, o que foi que tava falando? Samidia? Não, tô tentando achar. Tá, o pessoal tá falando ali de alguma coisa que eu não sei. Tô moscando. Tá, mas tudo bem. Vamos lá, galera. To protect. Agora... Não, protect não. Caraca, eu coloquei errado. Project. Pelo projeto não. Tá, deixa eu matar esse aqui agora. Tranquilo, tranquilo. Vamos lá. Não pode deixar... Beleza. Pelo menos não foi na gente. Opa, calma aí, Vidindo embora. Calma. Calma, sai daqui. Opa. Tá, agora é só ir pra cima dele. Beleza, matamos. Nice. Nice. Vamos lá. Agora, gente, o TP que a gente conseguiu, a gente não... Não. Meu Deus. Goku. Caramba, velho. Do nada, mano. Do nada o Goku chegou aqui, mano. Beleza, vai. Eu acho que... É, esse Goku, ele ataca. Mas eu preciso tomar cuidado. Calma. E você ficar me mexendo pra caso ele solte algum poder, não acerte em mim. Nossa, esse... Ah, era NPC. Beleza. Nossa, esse lag tá ferrando, hein. Um pouquinho, mas tá, mano. Tá, for the sake of the evil, saudades do Freeza. Isso aqui vai ser complicado, porque isso aqui é vários soldados em um só, então. Beleza. Tá, não deu tanto dano. Não deu tanto dano, beleza. Preciso sair daqui, ok. Calma aí. Nossa, voando vai ser complicado matar, hein, velho. Nossa, esses bichos eles se matam, né, velho? Pra que isso, mano? Nossa, essa aqui vai ser a missão mais chata que a gente vai fazer, hein, galera? A do Cyberman, você acha que foi chato? Foi nada. Essa aqui foi mais chata que a do Cyberman, mano. Beleza. Ok. Mano, não se matem, velho. Beleza, eu acho que ele... a maioria se matou, né? Mas vamos lá. Tá, deixa eu dar uma olhada aqui. É, falta ainda Freeza Soldier... falta um ainda, deixa eu me afastar aqui um pouquinho. Vamos se afastar, vamos se afastar. Que a gente tem bastante coisa pra fazer ainda. Vamos lá, meu queridão, start. É um desses, é um desses, eu vou focar qualquer um aqui. Porque qualquer um desses vai ser... Eu acho que eu já completei a missão, já posso sair daqui. Tranquilo, vamos sair daqui. Já completei a missão. Nossa, meu Ki foi pra vala também, né? Tá, vamos lá, vamos fugir. Tá, beleza. Recuperei o meu Ki. Agora vamos sair daqui. Esse cara tá lá atrás. Deixa eles lá. Pode ser que eu fui de evil.
Agora preciso matar o Freeza. Preciso dar pelo menos uns 1000 de dano aí, né, meu queridão? Aí, 1300 de dano. Vou aumentar minha vida aqui também. Tranquilo, beleza. Acho que só isso. Tá? Vou aumentar minha SPI aqui também. Vou deixar minha SPI no 100, ó. 100, tranquilo. Acho que agora eu consigo aguentar um pouquinho mais meu ki. Beleza. Bibi Chip? Como assim? Quem é esse cara? Ah, o Static, mano. Meu Deus. Tá impossível, pois é. O pessoal tá conversando aqui no chat, mas tranquilo. Tá, ok. Vamos lá. Eu preciso fazer essa missão aqui agora. E eu não sei se eu vou me dar muito bem não, né? Mas vamos lá. Start. Beleza. É, o Freeza pequeno. Beleza. Setor em cheio. Beleza, matei. Eu não sei o que tá acontecendo, mas eu tô nervoso, galera. Eu tô nervoso. Ih, minha roupa quebrou, hein? A outra roupa quebrou, tá, mas tudo bem, vamos lá. Não, que projeto. Nossa, sou muito burro, velho. Calma. O outro freeze agora, hein? Só a gente combate, galera. A tática é combate, a tática é combate. E esse lag, esse lag, esse lag. Beleza, beleza. O lag acabou. Não, acho que não acabou, não, viu? Meu Deus, esse... Mano, esse lag vai acabar me matando, velho. Tá, matei pelo menos, matei. Tá, o Freeza já foi. Tranquilo. Falta mais alguns Freezes ainda. Freeza. Nossa, filho. É o Freeza do cabeção agora. Olha o tamanho do coco desse menino, velho. Vai, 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 morre, morre. Já foi. Já vai embora, meu queridão. Já vai embora, errou o poder de ki. Errou mesmo. Foi, já foi mais um Freeza. Vamos comer aqui. Nossa, eu tô com o poder de um deus, galera. Eu sou um poderoso, eu tô com o poder de deus, velho. Não é possível, mano. Vamos lá, falei que eu fui ido. E beleza, vamos lá. Eu acho que a gente já ajudou o BP pra caramba, velho. Eu quero terminar esse episódio. Nossa, nossa, nossa. Eu quero terminar esse episódio lá na Terra, conseguindo meus poderes de deus, né, mano. Eu quero estar tipo um deus no próximo episódio já, tá. Esse Freeza deu trabalho, velho. Esse Freeza deu trabalho. Tá, tranquilo, vamos lá. Vou descer com o The Evil. Na Mac. Beleza, último Freeza. Último Freeza, galera. Calma, calma, calma. Esse Freeza tá bombado. Ele tá meio nervoso. Ele tá meio nervoso. Tá, tranquilo, vamos lá. Cadê ele? Ok, vamos lá, Freeza. Agora eu cheguei, vou combar. Vamos lá, vamos lá. Meu Deus, 5 mil de vida já. Esse aí é difícil, hein? Esse é difícil pra caramba. Vai, Freeza, morre. Morre. Opa, opa, é o que, maluco? Deixa eu comer aqui. Meu Deus, galera. Esse Freeza tá difícil pra caramba, velho. Ele não morre, velho. Olha lá. Morreu? Morreu! Caraca, conseguimos, mano. 1 milhão de TP. Não é possível, mano. 1 milhão de TP. Vamos voltar pra terra, galera. Vamos voltar pra terra, vamos lá. Navezinha. Terra. Nice. Vamos pular aqui e tirar nossa nave. Acho que deu uma lagada. Beleza, pegamos nossa nave. Agora preciso ir pro spawn. Spawn é pra onde? Não, é pra cá. Spawn é pra cá, beleza, vamos lá, gente. Vamos lá, vamos lá. Ah, já sei, galera. Nossa, eu posso fazer os negócios, calma aí. Peraí, calma aí, calma aí, calma aí. Deixa eu apertar H. Posso fazer um negócio, virar gorila. Beleza, vira gorila. Agora a gente faz o seguinte. Agora a gente aperta G. Vai, vai, vai. Pra gente virar o Super Saiyajin 4. Eu acho que aqui a gente consegue virar o Super Saiyajin 4. Viramos! Super Saiyajin 4, meu querido. Mano, quando eu disse que a gente tem o poder de Deus, mano. Vocês não estão acreditando, mano. A gente tá mais forte do server. Praticamente, mano. Praticamente, tá mais forte do server. Tá, vamos lá, vamos subir aqui, que a gente precisa ir lá pro spawn, galera. Vamos lá no spawn. Porque eu preciso comprar uma coisa. Eu preciso comprar uma coisa com vocês ainda. Então, vamos lá. Não, não é o spawn que eu queria ir, é? É, o spawn e outro lugar, beleza. Eu preciso ir lá. Vamos lá. Vou subir ali em cima. Agora a gente vai... Nossa, mano, você é louco. A gente vai comprar logo a melhor forma aqui, meu queridão. Logo a melhor forma... Ih, eu não posso voar? Vou ter que pegar uma nuvem ali, hein. Vou ter que pegar uma nuvem ali, calma aí. Vamos lá. Só vim pra cá. Sobe aqui no spawn.
Meu Deus, o ruim do Super Saiyajin 4 é que ele puxa muito Ki, velho. Olha isso. Opa, não, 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 não cai. Sobe. Mano, por quê? Por que eu caí, velho? Calma. Segura esse ponto aí, meu queridão. Deixa eu subir. Não, não, não. Mano, nem ferrando. Mano, que dificuldade, velho. Meu Deus. Beleza, consegui, consegui. Vamos lá. Vamos pegar uma nuvenzinha aqui com esse cara. Vamos colocar a nuvenzinha aqui. Vai, nuvenzinha. Nossa, ok, que não dá pra colocar a nuvem aqui, mano. Ah, não dá, meu irmão. Vou ter que cair aqui, coloca aqui. Não tá indo, velho. Ah, já sei. Já sei, já sei o que é, já sei o que é. Calma aí. Deixa eu me afastar aqui da safe zone. Vamos lá, vamos lá. Acho que aqui a gente já sai da safe. Aqui, coloca a nave. Vamos de nave, né, mano? Se a gente não pode ir de nuvem voadora, vamos de nave, mano. Vou aproveitar aqui e vou comer um pouquinho. Ih, não dá pra comer, mano. Vamos, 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 nave. Vira. Como é que vira a nave? Ah, é assim, beleza. Vamos de nave, fi. Vamos subindo aqui de nave. Tranquilo, navezinha, meu querido. Eu preciso no próximo episódio procurar o que eu tava procurando, velho. Achar o negocinho, mano. Não morreu? O Noah morreu? Ah, não. Caraca, eu pensei que ele tinha morrido, velho. Tá, vamos lá. Subimos aqui. Vamos quebrar a nave. Quebra a navezinha. Beleza, quebramos a nave. Agora vamos correr. Vamos andar aqui, vamos andar. Acho que aqui, galera. Por aqui que a gente consegue comprar o que eu quero comprar. Beleza, vamos vir aqui. Vamos vir aqui, eu acho que é no Kaiô. Ai, ferrou, mano. Eu não consigo comprar nada neles. Start new não, risk. Aqui, beleza, fly. Potential luck. Key sense. Vou comprar tudo aqui, mano. Jump, beleza, comprei tudo. Agora o negócio é ter MND, né? Beleza, eu tenho bastante aqui ainda pra upar em MND, mano. Beleza, tranquilo. Vou upar, ferrou. Ferrou, como é que eu vou comprar a Rosé, mano? Calma, eu tô do mal aqui, não dá também? Aqui também não dá, meu Deus, ferrou. Ferrou! Onde que eu compro a Rosé? Eu vou ter que fazer o seguinte, eu vou ter que ir ali agora, calma aí. Não, não é isso. Aqui eu já comprei tudo, eu vou upar até aqui agora meu Fly. Meu Potential Luck pro máximo. Ih, não tá indo? Meu Deus, foi todo o meu TP, mano. Só nessa brincadeira, velho. Meu Deus, eu achando que ia comprar Godform, mano. Beleza. Tá, é o seguinte, eu vou aproveitar já que eu não tenho Godform e vou ali. Calma aí. Gente, eu vou ali no... num carinha que eu quero comprar um negócio e eu já volto. Tranquilo? Vamos lá. Beleza, gente, eu tô chegando aqui já onde tá o Babidi. Então vamos lá, esse aqui é o nosso título de hoje. Marca Madin, então vamos lá, pessoal. Vamos descer aqui, porque a gente vai precisar, né, meu queridão. Vamos lá, vamos lá. Eita, já tem gente aqui, hein. É o Noah, é o Noah. Beleza, deixa eu me transformar aqui em Super Saiyajin 4. Então vamos lá, subject yourself. Nossa, agora eu tô com a marca Madin, fi. Olha lá, galera. Nossa, aí sim, hein, mano. Aí sim, hein, deixa eu ver o negócio. Caraca, eu tô muito mais forte que... Meu Deus, mano, 1000 de dano. Nossa, tudo mais forte. Deixa eu ver aqui as skills que ele dá. Dash. Que técnica, que blast. Eu vou comprar esse aqui, mano. E esse dash aqui eu vou comprar também, beleza. Comprei. Tranquilo, tranquilo, vamos ver aqui. Caraca, pra upar as coisas aqui, meu queridão, é trampo, hein. Vamos sair daqui, galera, vamos sair daqui agora. Pra finalizar nosso vídeo. Porque a gente já tá aqui com a nossa marca da... Não é marca da maldição, é marca Majin, tá bom? Mas então, gente, eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Um beijo, um abraço e fui! Tchau!